Boa noite, galera! Sextou! E numa sexta-feira, nada mais melhor que esse suspense. Bom, galera, tivemos algumas questões técnicas aí com a conexão, mas voltamos e a gente vai aproveitar a nossa aula aí muito bacana, sem nenhum prejuízo com nada, ok? Bora lá! Quero dar um alô para todo mundo aí que estava aí ansioso, esperando pela nossa aula. É, o pessoal aí da minha equipe do esportivo, minha esposa, Rodrigão, Andréa, Alexandre, Meg, Adriana, Glaucia, Fabiano, Celcinho, quem mais estiver escutando aí, pessoal aí da unidade que trabalha aí com a gente também, em todos os outros setores, e o pessoal que está sempre acompanhando a gente. Tem um pessoal do Pompeia, tem um pessoal de outras unidades sempre acompanhando a gente. É um prazer estar aqui novamente com vocês. Hoje a aula, pessoal, é aquela aulinha preparada para aquelas pessoas que estão muito no sofá, dorme demais, fica com má postura. É uma aula para quem está com dores na lombar. Pensando que a dor na lombar, ela acontece por vários fatores. Pode ser por alguma coisa crônica, pode ser por algum fator de má postura. Então a gente vai se aprofundar em algumas coisas, mas se for, por exemplo, dor por causa de hérnia de disco, causada por alguma coisa, um impacto, um acidente, aí vocês vão com um pouquinho mais de cuidado, ok? Nessa aula a gente está pensando no movimento, no que o movimento proporciona pra gente e a falta dele, o que faz. Uma coisinha que eu queria falar para vocês. Muita gente trabalha dor na lombar só trabalhando a lombar. Na minha aula a gente trabalha o ser humano integrado. O que, que é isso? Eu vou trabalhar outros elementos, outras articulações para promover uma melhora na lombar. Então, por exemplo, eu vou trabalhar a mobilidade do meu quadril. Um quadril travado, ela vai machucar a nossa lombar. Então, eu vou também trabalhar a mobilidade torácica. A torácica travada também pode provocar uma dor na lombar. E eu vou também trabalhar a estabilidade da nossa escápula, que ajuda muito nos movimentos que a gente vai fazer aqui. Ok? Sem mais demora, vamos agora para a nossa aula. Então, pessoal, pega aquela toalhinha que eu pedi para vocês separarem. Pode ser um tapetinho, pode ser um colchonete. E vamos começar. Vamos lá? Vamos sentar primeiro. Pessoal, se vocês tiverem qualquer dúvida sobre a aula, sobre qualquer coisa que vocês queiram perguntar aí pra gente, é só colocar aí no chat que a gente responde pra vocês, beleza? Sempre acompanha a gente aí, que a gente tem bastante coisa pra vocês. Bora lá? Primeiro exercício, vamos dobrar a perna esquerda à frente, deixar a mão correspondente aqui do lado do joelho e a outra solta. E a outra perna dobrada lá pra trás, ok? A gente vai começar com o braço lá em cima, inspira, vai levar o braço lá na frente, inclinando o tronco para frente em direção à coxa, o máximo que puder. E volta devagar, passa a mão pela frente e coloca lá atrás, do lado da outra mais ou menos. Olha e volta pelo movimento. Ok? Vai fazendo devagar, promove a respiração e toma cuidado aí para a gente não se machucar. Vai no seu limite. Beleza? Prepara. Vai. Começa lá atrás e traz lá na frente. Coloca a mão lá atrás. Faz 6 vezes. 2. 3. Quatro. Vocês percebem que a gente, para fazer o movimento do quadril, mobilidade do quadril, a gente precisa também usar a torácica e o eixo do movimento está ali na lombar. Então é sempre bom trabalhar essa parte de integrado. Vamos trocar as pernas, a que estava lá atrás vem para frente e troca de, da frente vai para trás. Mão do lado do joelho, a outra começa lá em cima, começa lá de trás, tenta não levantar o joelho e traz a mão aqui na frente. Ok? A mesma coisa. Tenta não jogar muito o corpo para frente, rápido, vai devagar. Prepara. Bora. 1.
2. Três, quatro, cinco, e seis. Segura um pouquinho, vai voltando, beleza? Trabalhamos bastante essa região aqui, agora a gente vai fazer outro movimento também para a mobilidade do quadril. Nesse, a gente vai utilizar outra coisa para ajudar no movimento. A gente vai utilizar a estabilidade da escápula e a estabilidade da lombar. Então, vamos apoiar as duas mãos no chão. Vamos ficar numa posição de prancha alta. E vai trazer, ó, o pé aqui do lado da nossa mão. E vai voltar lá atrás. Tenta deixar a mão debaixo do ombro. Traz. E volta. Ok? Professor, não estou conseguindo levar do lado da mão. Leva o máximo que puder, não precisa forçar demais. Combinado? 6 vezes para cada lado. Prepara, levantou. Contrai o abdômen e vamos. 1, 2, 2, 3. 3, respira, 4, 5, 6 e 6, relaxou, muito bom, sentiu trabalhar aqui essa parte da frente do quadril? Muito importante também, vamos devagar deitar, beleza? E vamos fazer movimentos de rotação do quadril para trabalhar a mobilidade. Quem mais está chegando aí? Tem o pessoal aí que está com a gente sempre. Pessoal aí do esportivo, Alexandre. O pessoal já está cansado, não acredito. Pessoal, desculpa aí se eu não estou enxergando direito, tá? Vamos lá agora deitar. Vamos elevar. Dobrar os dois joelhos e cruzar uma perna sobre a outra, ok? Nesse exercício a gente vai inclinar, rotacionar o quadril e deixar o joelho cair para o lado do joelho que está lá dobrado e vai voltar. Quando eu fizer esse movimento, vou fazer isso lá para vocês verem, o pé que está por cima vai empurrar o joelho para baixo, para a gente trabalhar mais essa região do quadril, ok? Então vamos começar bem devagar, mão aqui do lado do corpo, inspira e vamos. 1, 2, 3, inspira primeiro, solta o ar descendo, 4, 5, 6, segura um pouquinho, pressiona o pé sobre o joelho, empurra cada vez mais, não faz força com a perna que está embaixo de apoio. Relaxa ela. Vai soltando o ar. Aí voltou. Muito bom. Troca a perna agora. A mesma coisa. O lado da perna que está dobrado lá em cima. Prepara. Bora. 1, 2, 3. 4, 5, 6, segura lá embaixo, força, pressiona lá o joelho, vai soltando o ar bem devagar, cada vez colocando mais força, aê, voltou, bacana. Próximo movimento, a gente vai utilizar um pouquinho da estabilidade do abdômen e da lombar. A gente vai trabalhar um pouquinho essas duas regiões. Vocês vão levantar o pé, deixar mais ou menos a 90 graus em relação ao joelho e trazer a pontinha do pé para vocês, ok? A gente vai descer os dois joelhos para o mesmo lado, vai voltar com a força do abdômen e descer para o outro lado. Beleza? Inspira primeiro, solta o ar lá embaixo. Prepara. Valendo. Sempre olhando para cima.
Voltou. Do outro lado. Pode trocar os lados agora. Muito bom. Vai devagar. Do outro lado. Mais duas vezes para cada lado. Mais uma vez. A última para o outro lado. Aê. Coloca a perna no chão, estica um pouquinho, relaxa. Movimento. Vamos dobrar o joelho, virar de lado. Dobra a perna, com o braço vamos subir. Pessoal, vamos fazendo sempre com tranquilidade. O movimento ele tem que fluir. Se você tiver alguma coisa que está travando, diminui a amplitude para a gente ficar uma faixa de segurança, beleza? Próximo exercício. Tem duas formas de fazer. Vocês vão deitar de lado, ou vai fazer com o joelho dobrado à frente, ou somente o joelho de cima, da perna de cima, que vai dobrar e colocar no chão, beleza? Assim é mais difícil. O movimento é a gente rotacionar o tronco e voltar. Dessa forma, com o joelho aqui, o movimento ele vai ser menor, ok? Se a gente dobra os dois joelhos, fica mais fácil de levar o braço. Vê o que é melhor para vocês, tudo bem? Eu vou fazer aqui. Mesmo que eu não consiga, a gente vai fazer bem devagarinho. Prepara, vai. Um. Tenta não levantar o joelho do chão. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. E volta devagar. Levanta com a força do tronco, dos braços. E vamos trocar de lado. Vou fazer de joelho dobrado agora para vocês verem a diferença que pode ser que eu consiga encostar lá do outro lado. Então prepara. Vamos comigo. Um. Ó, ficou bem mais fácil. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. E voltou. Aproveita as pernas assim, força no braço, levanta. O próximo movimento é também um exercício de rotação torácica, mobilidade torácica. A gente vai fazer na parede, ok? Quem não tiver parede, não tem problema. Pode ficar na postura que vocês estão em cima do colchonete e faz no ar mesmo. A parede vai dar um movimento e uma amplitude menor, então ela vai segurar um pouquinho mais o movimento, vai ficar mais difícil, ok? A perna de dentro, ela vai ficar encostada na parede e a perna de fora, ela vai ficar dobrada frente. Esse exercício tem duas maneiras. A primeira, vocês vão fazer sem inclinar o tronco, ok? Pode rotacionar a torácica nesse movimento, que o foco não é o ombro, é a torácica. Sempre olhando para a mão, para onde ela está indo. E a outra forma, vocês vão inclinar o tronco, vai apoiar as mãos lá no chão, a mão do lado do pé fica, e a outra eu vou levar lá pela parede lá para trás, e vou voltar no chão. Aqui eu respiro para começar um novo movimento. Aqui um pouquinho mais difícil, beleza? Prepara, escolhe o seu e vamos lá. Um. Olha sempre para a mão. Dois. Três. Quatro. Cinco, e seis,
Aí, muito bom. Vamos fazer para o outro lado agora. A perna de dentro na parede e a de fora dobrada. Agora eu vou fazer sem inclinar o corpo, para vocês verem como que pode fazer mais tranquilo, mais fácil. Beleza? Deixa a mão lá na frente e bora lá. Um. Aqui, ó, consigo até rotacionar melhor. Mais fácil. Dois. Três. Quatro. Inspira primeiro, solta o ar. Cinco. Seis. Aí, voltou. Sentiu o eixo do movimento acontecendo em cima da lombar? Então, pessoal, a gente tem que parar com aquela coisa. Tô com dor na lombar, o que, que todo mundo manda fazer? Prancha e abdominal. Sim, ajuda, fortalece bastante. Mas não é só isso que vai ajudar, o movimento também ajuda bastante. O próximo movimento, a gente vai lá na parede. Vou mostrar na parede e fora da parede como que a gente vai fazer. Na parede, a gente vai colocar as mãos mais ou menos na altura dos ombros e levar o quadril lá na direção do calcanhar. Vai voltar e vai olhar para cima. Quem for fazer no chão, vai fazer esse aqui. Beleza? Vou fazer um pouquinho de um jeito e um pouquinho do outro para todo mundo ver quem não tiver aparelho sendo utilizado. Combinado? Então, prepara. Na postura, mão na direção do ombro. Vamos comigo. Um, solta o ar. Volta. Inspira. Dois. Três. Quatro. Quem tiver na parede, continua. Vou pro chão. Cinco. Seis. Sete. E oito. Voltou. Fica nessa posição agora no chão, pode sair da parede. A gente vai colocar as mãos uma do lado da outra, debaixo do ombro, apoia os dedinhos e o joelho no chão, ok? Eu quero que vocês prestem atenção no movimento que a gente vai fazer. Primeiro a gente vai, ó, levar o queixo em direção ao peitoral umbigo e fazer um C com as costas. E depois a gente vai olhar para frente e empinar um pouquinho o bumbum. Beleza? Então prepara, vamos comigo. Olhou, faz o C, solta o ar. Volta, inspira. De novo. Dois. Três. Quatro. Cinco e seis. Segura um pouquinho no C. Volta. Olha pro teto. Aí, voltou. Pausa um pouquinho pra água. Vai lá, beber um pouquinho de água. Todos esses foram movimentos para torácica. Ok? Então agora a gente vai fazer a estabilidade de escápula. Aí já começa a promover um pouquinho de trabalho um pouquinho maior. Tem menos movimento, só que a gente está trabalhando estabilidade. Vou dar um alô aqui, vou vir um pouquinho mais perto. José Márcio está aí com a gente, Tatiana Gaspareto. Oi, meu amor, está aí também. O Ale já está falando para ela dar um beijo no Matheus, eu vi lá em cima. O problema está fazendo ele dormir de duas em duas horas ali, meio complicado, mas estamos conseguindo. É, Karina está aí com a gente. Pessoal de cima lá que eu não vi ainda, um beijo para todo mundo. Espero que vocês se sintam abraçados pela gente. Mara tá aí também, Lourdes. Tá bastante gente com a gente, a Estela. E pessoal, tá sempre entrando mais gente aí. Não esqueçam que a gente tem várias aulas já feitas e vocês podem estar acompanhando a gente aqui na playlist do canal.
E não é somente aula esportiva que a gente tem no canal, a gente tem várias outras propostas, a gente tem parte culinária, tem parte de show, tem parte de... como que é aquela do dança que eu danço? Com que música que eu danço? Então, pessoal, tem bastante coisa. É só vocês saem um pouquinho da aula depois, não esquece de dar o like e acessar a nossa programação que é muito rica, beleza? Vamos lá para a próxima parte. A gente vai fazer um movimento, eu vou ensinar vocês primeiro. A gente vai ter que pensar um pouquinho na escápula. Às vezes a gente faz tanta coisa e deixa a escápula desativada, sem estar ativada. Então a gente vai ter que pensar um pouquinho mais nisso. Então o movimento tem que correr da escápula aqui e aqui. Retraída e para frente, ok? Então faz um pouquinho desse movimento devagar para a gente entender como que funciona a escápula. Não é trazer o cotovelo para trás, é só a escápula. Muito bom. A gente vai fazer isso no chão. Como que vai ficar? De joelhos ainda, a gente vai deixar a cervical alinhada com o tronco e vai retrair a escápula devagar, ó, sem dobrar muito o cotovelo. Pode dobrar um pouquinho só, para não forçar ele. E vai subir, ativar a escápula. Ah, professor, é o C? Não, não é o C, é deixar ainda o tronco retinho, o abdômen contraído. E só ativar a escápula. De novo, ó. Retrai. Ativa. Vamos lá, comigo. Devagarinho. Só mais quatro. Um. Dois. Três. Quatro. Beleza, ainda tá fácil. Agora a gente vai levantar o nosso joelho, esticar a perna e vai fazer esse movimento, ó, na prancha alta, ok? Vai ficar um pouquinho mais difícil, não despenca rápido, controla esse movimento, beleza? Prepara, vamos comigo, seis vezes, um, dois, três, quatro, cinco, tá doendo o ombro? Vai pro joelho. 6. Aí, muito bom, galera. O importante é a gente sempre fazer com cuidado esses exercícios, beleza? Agora o próximo exercício que a gente vai fazer, ele vai trabalhar a estabilidade escápula, só que um pouquinho mais diferente. Vamos deixar o corpo, ó, deitado, barriga encostada no chão. Ativa o nosso pezinho lá, dedos encostados. Vamos inclinar um pouco, subir um pouquinho o tronco, para a gente ativar um pouquinho e tirar o braço do chão. A gente vai começar na posição que chama Y. Vamos pro W, depois pro T. Beleza? Então vamos lá. Prepara. Comigo. Y. W. T. Voltou. Descansa. De novo. Y. W. T. Voltou para o W, descansa. De novo. Y. W. T. Voltou para o W, descansa. Não faça tanta força na lombar por enquanto, mas na escápula. Prepara. De novo. Y. W. T. Volta para o W. Vamos fazer 3 sem descansar, beleza? 3, 2, 1, Y, W, T, W, Y, W, T, W de novo, a última, Y, W, T, volta para o W, relaxa, pouquinho complicado, mas é muito importante a gente fazer. Agora a gente vai fazer um movimento unilateral. Enquanto uma está encaixada e tranquila, em repouso, a gente vai fazer a movimentação com a outra. Porque tudo que a gente às vezes faz não é os dois braços numa vez. A gente às vezes usa um braço, usa o outro. Às vezes usa mais um que o outro, né? Então, beleza. Então, ó, vai deixar um braço apoiado aqui. Vou fazer com o do outro lado. E o outro braço vai ficar esticado. O que a gente vai fazer? Imagina que tem um obstáculo aqui. A gente vai passar ele por cima o braço e por na frente. Depois a gente vai passar ele por cima de novo do obstáculo, por lá atrás.
ok? Sempre olhando para o chão, combinado? Prepara 6 vezes. 1, 2, 3, não força tanto a lombar, 4, mais a escápula, 5 e 6. Quando a gente força muito a lombar, o que está estabilizando mais vai ser a lombar e a gente vai sentir pouca escápula. Se a gente só levanta um pouquinho para não deixar relaxado e faz o movimento acontecendo mais na escápula, vocês vão sentir uma diferença bem maior. Combinado? Vamos virar de lado e fazer o outro lado também. Relaxa um braço, estica o outro, prepara, lá na frente passa o obstáculo. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Legal, pessoal, se um dia vocês puderem fazer uma avaliação, colocar um obstáculo grande, alto, e ver a diferença de um lado do outro, para ver se uma escápula está encaixada e a outra está um pouquinho mais presa. Beleza? Fizemos agora também exercício de estabilidade da escápula, e agora a gente vai para a estabilidade própria da lombar. Vai utilizar muita escápula, muita torácica e muito quadril. Beleza? Primeiro movimento, a gente vai para a posição de quatro apoios novamente, e vai fazer o Superman, só que sem fazer movimento. A gente estica uma perna lá atrás, leva o braço ao contrário lá na frente e segura. Tá vendo, ó? O que está segurando o meu braço aqui? É a escápula. O que está promovendo aqui uma estabilidade? É a minha lombar. E aqui a mobilidade do quadril. Beleza? Prepara, levanta a perna, sobe o braço, segura. Mantém o foco. 20 segundinhos, contrai o abdômen. Só mais um pouquinho, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vou fazer desse lado aqui. E a gente vai fazer prestar atenção um pouquinho numa coisa. O que que vai ser? Quando a gente está fazendo esse exercício de apoio do braço, muita gente faz isso aqui, ó. Encaixa a orelha perto do ombro. Por isso que a gente tem que ativar a escápula, para deixar esse braço afastado, para a gente ter força ali. Beleza? Então agora a gente vai mudar. Eu vou deixar a escápula ativada e manter o braço elevado. Não faço isso. Beleza? Segura. 20 segundos a mais, 30. Aí, 3, 2, 1, volta. Agora a gente vai fazer um pouquinho de movimento, 6 vezes para cada lado, para vocês verem como que funciona em movimento a escápula. Beleza? Então prepara. Perna direita, troca de novo lado e o braço contrário. Ativa aqui do outro lado, não deixa perto do ouvido. E vai. 1, cotovelo perto do joelho. Volta. 2. 3. 4. 5. 6. Beleza? Troca o lado, a mesma coisa. Ativa a escápula, contrai o abdômen, estabilidade lombar, prepara, vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, aí, muito bom. Percebam, então, pessoal, que a gente trabalha muitas coisas interligadas, integradas. Não dá pra gente fazer uma coisa sem pensar em outra, ok? Então a gente tem que trabalhar tudo no corpo pra gente ter um corpo mais saudável, mais funcional, beleza? Próximo exercício é a pranchinha, uma das que trabalha mais
a estabilidade da lombar, mas também trabalha muito a estabilidade escapular, beleza? A gente vai subir o quadril, manter o joelho estendido e ficar nessa posição de ir para frente e para trás, sem perder o movimento, aquela ativação da nossa escápula, beleza? Prepara, respira um pouquinho, 3, 2, 1, vai para frente e para trás, frente, para trás, 3, 4, 5, 6, 7, 8, volta, relaxa um pouquinho, entenderam, pessoal? Então, tem alguns erros na prancha que muita gente acaba cometendo, que é a gente ficar dessa forma ou dessa forma, que é os dois juntos, que a gente não trabalha nenhuma estabilidade. Agora, a gente trabalhando a estabilidade, vai forçar um pouquinho mais os dois componentes, ok? Vai ativar um pouquinho mais e vai ficar mais difícil de fazer a prancha. Tudo isso faz suar um pouquinho. Agora a gente vai fazer um pouquinho de fortalecimento da área da lombar, fazendo uma extensão de tronco. Beleza? Deitou. Deixa a mão mais ou menos na direção do ombro. Cotovelo alto. Primeiro a gente vai trazer a pontinha do pé lá atrás e subir um pouquinho o joelho, não deixando encostado no chão. O movimento vai ser eu tirar as mãos do chão e voltar para o chão. Força tem que acontecer aqui. Mas para isso, contrai o glúteo médio também para estabilizar mais a minha escápula. Escápula não, meu quadril. Beleza? E a lombar. Prepara. Contraiu. Vai comigo. 1. Inspira. Solta o ar. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, foi fácil, agora a gente vai fazer de levantar os dois pés junto com os braços, combinado? Vai ser dessa forma aqui, respirou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, levanta um pouquinho, leva o quadril lá atrás, alonga um pouquinho, só um pouquinho mesmo e voltou. Agora a gente vai para alguns exercícios que vai trabalhar a parte da frente. Quando a gente trabalha bastante a estabilização usando o abdômen, a musculatura profunda, muita dor na lombar já acaba melhorando um pouquinho. Então a gente tem que ter a parede frontal e a parede posterior também bem trabalhada. Ah, o lateral também é muito importante. Combinado? Primeiro exercício. A gente vai subir um pouquinho o tronco, levantar os pés e manter o braço do lado do corpo, tentando estabilizar pela força do abdômen. Não conseguiu? Pé no chão e faz com o pé no chão. Combinado? A gente só vai fazer 10 minutos. Brincadeira, galera. Faz um pouquinho só. E com o tempo, com o condicionamento de vocês, a gente vai aumentando o tempo. 30 segundinhos nessa posição. Prepara. Comigo. Subiu. Vai tremer tudo. São mais 10. Cinco, quatro, três, dois, um. Descansa. O próximo a gente vai promover um pouquinho de movimento. Vai ser na lateral, mas vai ser bacana também. A gente vai subir o tronco e a palma da mão vai ficar aqui, ó, pra cima e os braços do lado do corpo. A gente vai tentar alcançar o calcanhar fazendo um movimento lateral com o tronco, de flexão lateral do tronco. Tenta não mexer o joelho nesse processo. Combinado? Então prepara. 3, 2, 1. Subiu. Movimento. 1.
2. Devagar. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Pega, hein? Queimou bastante aqui. Vamos levantar de novo. Pessoal, aqui a gente faz mostrando para vocês os caminhos que a gente pode atingir. Uma aula bacana com vários exercícios. Tá fácil, a gente pode aumentar a quantidade de repetições, pode aumentar a intensidade da aula também. Tudo a gente tem que fazer com segurança e, claro, promovendo um pouquinho também de estímulo maior de vez em quando, para a gente sair da nossa zona de conforto. Mas isso é gradual e com cuidado, beleza? A aula foi essa, a gente vai fazer agora um alongamento para a parte da lombar, do quadril, para a gente melhorar um pouquinho também essas dores que a gente tem. Então, o que a gente trabalhou nessa aula? Para a gente entender a mobilidade do quadril e da nossa região torácica, a estabilidade da nossa lombar e também da região da escápula. E agora a gente vai trabalhar o alongamento, ok? Que isso vai promover um pouquinho de flexibilidade, de forma que a gente consiga fazer mais movimentos mais amplos, ok? Vamos fazer com pouco tempo agora, 10 a 20 segundos, mas quando vocês tiverem um pouquinho mais de tempo, alonguem até mais ou menos 40 segundos, que é onde a gente vai promover uma maior flexibilidade na musculatura, beleza? Bebe um pouquinho de água lá, rapidão. Temos tempo aí ainda, Denis? 45, né? Bora lá, vamos deitar de novo. Primeiro, vamos abraçar os dois joelhos e relaxar essa região. 20 segundinhos. Tenta fazer uma massagem, inclinando o corpo para um lado e para o outro, balançando. Agora só abraça uma das pernas, a outra estica. Inspira, solta o ar atrás. Trocou a perna. Coloca os dois pés no chão. Vamos agora, ó, deixar os dois joelhos para um lado e segurar. Quem conseguir, ó, leva o pé em direção à mão e segura. Volta. Vamos para o outro lado. Junta os joelhos, deixa a perna cair para o outro lado, estica a perna em direção à mão. Voltou. Cruzou a perna direita sobre a esquerda. A perna esquerda que está lá por baixo, abraça ela por cima do joelho e puxa para vocês. Virado. Respira. Aí troca o lado. Cruza a perna esquerda, puxa a direita. Vamos alongar um pouquinho o posterior de coxa também, pessoal, que ele é uma das coisas que mais segura e dá dor na lombar também. Ele puxa a nossa lombar para baixo. Ó, passa a mão por detrás do joelho, com o joelho estendido, e traz em direção ao corpo de vocês, sem dobrar o joelho. Por enquanto, deixa o pé relaxado, ó. Não mexe muito ele. Vai trazendo a pontinha do pé para baixo agora. Vai aumentar um pouquinho mais
com amplitude e esticar um pouquinho mais essa musculatura. Aí, abaixou. Sobe a outra. Pé relaxado. Traz o joelho para vocês. Vai descendo a pontinha do pé, segura. Voltou. Vamos levantar de novo, sentar. Cruza uma perna lá na frente e a outra lá atrás. Lembra do primeiro movimento da aula de hoje? Agora a gente vai ficar parado. Vai levar os dois braços lá na frente e segura. Volta, troca o lado, dobra uma perna e a outra lá atrás, leva uma mão na frente, segura. Vai voltando, bem devagar, virou. Joelho no chão, senta lá no calcanhar, vai levando a mãozinha lá pra frente. Abre a perna direita lá pro lado e continua sentando lá no calcanhar. Mão lá na frente e segura. Volta, troca a perna e vamos lá para o calcanhar. Vai voltando devagar. Inspira um pouquinho, respira, fecha os olhos. Levanta um pouquinho, coloca a outra perna na frente, subiu, estica um pouquinho, balança, e a aula é essa, galera. Espero que tenham gostado. Quero deixar uns recadinhos antes de a gente ir embora. Amanhã a gente vai ter uma aula bacana com o André, às 6 horas, de condicionamento físico com esportes americanos. O que esse rapaz vai fazer, vai virar você de ponta cabeça? Não é brincadeira, hein, galera? Ainda bem que a gente, ó, pôs a lombar no lugar que amanhã vai pegar. Já pegou ontem com o Alexandre, muito boa a aula dele também. É, queria também falar, ó, vai ter um show agora no Sesc ao vivo com a Roberta Campos. Ela foi indicada ao Grammy de 2016, muito bacana as músicas dela. Então segue a gente e curte um pouquinho as outras programações que a gente tem. É, não esqueça da nossa programação, que é bastante rica, que a gente tem aí na rede. Entre nas nossas páginas no Instagram, no Facebook, no YouTube e curte, compartilhe todas as atividades que a gente tem. Quero mandar um abraço para todo mundo que acompanhou a aula aí, o pessoal da terceira idade que está sempre disposto e pedindo e acompanhando as nossas aulas, o pessoal da GMF, o pessoal de todos os grupos que a gente tem aqui. Um beijo para todo mundo que estava aí, a Lídia que eu vi aí, a Vera Brito, o pessoal que eu já falei também, desculpa se eu não falei alguns nomes. Às vezes lá naquela posição lá não consegui enxergar alguns nomes, mas fica o meu agradecimento, o meu carinho especial para todo mundo e a gente se vê logo logo. Obrigado, gente. Até mais.